As nossas florestas, de onde vem o papel, remédios, até a casa onde a gente mora. Mas, parando para pensar, qual é o custo real de tudo isso? Nesta análise, a gente vai mergulhar na relação super complexa que temos com um dos nossos tesouros mais preciosos e, por vezes, mais ameaçados. Para começar, vamos botar um número na mesa que, olha, define tudo. 8 bilhões. Essa é a nossa população global hoje. Pensa só nisso. 8 bilhões de pessoas, todas precisando de recursos de um único planeta. E o que todo esse pessoal busca? Coisas básicas, né? Um teto sobre a cabeça, comida na mesa, água limpa, roupa para vestir, e aqui está o ponto central. Cada um desses itens, sem nenhuma exceção, vem da natureza. Não existe um plano B. Então, como é que a gente se sustenta? É bem útil pensar no nosso planeta e especialmente nas florestas como se fosse a nossa grande despensa global. É de lá que a gente tira quase tudo. As florestas se encaixam na categoria de recursos naturais renováveis. Por serem de origem biológica, elas têm essa capacidade que é, sinceramente, incrível de se recompor. Em teoria, uma árvore que a gente tira pode ser substituída por outra. Mas como a gente vai ver, a teoria nem sempre anda de mãos dadas com a prática. E aí que entra o mas, o grande aviso. Ser renovável não quer dizer ser infinito ou invencível. A nossa ação, a forma como a gente consome, pode sim levar esses recursos ao esgotamento total, à extinção. A capacidade da natureza de se renovar tem um limite, sabe? E parece que a gente está testando esse limite todos os dias. Então vamos lá. Vamos fazer essa viagem da floresta até a prateleira do mercado. Como é que a gente transforma árvores nos tesouros que usamos no nosso dia a dia? Se a gente olhar para a indústria da madeira, vemos basicamente dois mundos bem diferentes. De um lado, a produção em altíssima escala. Empresas gigantes, geralmente em países desenvolvidos, transformando florestas em celulose e papel. Do outro lado, uma escala menor. Empresas em países em desenvolvimento que, na maioria das vezes, só exportam a madeira bruta. O valor de verdade, o lucro grande, fica com quem processa, não com quem tem a floresta. É um retrato bem claro do desequilíbrio econômico mundial. Mas, olha, a floresta é muito, mas muito mais do que só madeira. Existe um universo de outros produtos que tecnicamente são chamados de produtos florestais não madeireiros, ou pela sigla PFNMs. A definição oficial da ONU é bem direta. É basicamente tudo de origem biológica que vem da floresta e que não é madeira. E que produtos são esses? A lista é enorme e, sério, surpreendente. Plantas com poder medicinal, castanhas, açaí, o látex que vira o pneu do carro, resinas, temperos, óleos essenciais. A lista não tem fim. São coisas que a gente usa todo santo dia, muitas vezes sem nem fazer ideia de que a origem de tudo está lá, numa árvore em pé, no meio da floresta. Agora, o ponto-chave é como esses produtos são tirados de lá. E aqui no slide, a diferença é brutal. De um lado, a gente tem a coleta, como a da castanha do Brasil, que não machuca a árvore, é uma parceria, entende? Do outro lado, o aniquilamento. O palmito Jussara é um exemplo clássico. Para pegar o palmito, a palmeira inteira tem que morrer. Um método preserva a fonte para sempre, o outro a destrói de uma vez. A escolha entre os dois define o futuro. É claro que essa exploração toda tem um preço, e muitas vezes é um preço que não está na etiqueta do produto. Vamos mergulhar um pouco agora nesses custos ocultos. O primeiro custo, e talvez o mais alarmante, é a perda de vida. A exploração sem controle está levando inúmeras espécies à beira da extinção. E não se trata só de perder um bicho ou uma planta bonita. É sobre desmontar um equilíbrio super delicado que sustenta o ecossistema inteiro. Cada espécie é um fio numa teia gigantesca. Se um arrebenta... E esse valor oculto, às vezes, dá para medir. Se liga nesse número. 1 em cada 4 remédios vendidos no mundo vem das florestas tropicais. 25%. A farmácia do planeta está literalmente na floresta. E a gente está destruindo as prateleiras antes mesmo de saber o que tem nelas. Isso nos leva a uma pergunta que é ao mesmo tempo ética e muito prática. Imagina só que a cura para uma doença grave está numa planta, que é conhecida há séculos por uma comunidade indígena. E se alguém simplesmente fosse lá, pegasse essa planta, esse conhecimento e vendesse para o mundo todo sem dar um centavo em troca? Essa prática tem nome. E ele foi criado lá nos anos 90 por uma organização que começou a denunciar exatamente isso. Empresas estrangeiras registrando patentes de recursos naturais e, o mais importante, do conhecimento que os povos indígenas tinham sobre eles. O nome que deram para isso foi biopirataria. Então, o que é a biopirataria na prática?
é se apropriar de recursos biológicos e de saberes tradicionais, só que sem pedir autorização e, o principal, sem dividir os lucros de forma justa. É transformar em propriedade privada algo que a natureza oferece e que uma cultura descobriu. Em bom português, é roubo. E como isso acontece? O roteiro costuma ser o mesmo. Primeiro, a extração, uma planta ou substância coletada, muitas vezes com a ajuda do conhecimento local. Segundo, a pesquisa. Laboratórios supermodernos comprovam que aquilo funciona. E terceiro, o passo final, a patente. O conhecimento que era de todo mundo vira propriedade privada, e todos os lucros ficam concentrados numa única mão. Ok, o cenário é complexo. Exploração, desequilíbrio, biopirataria. A pergunta que não quer calar é: e agora? Existe um caminho para frente que não seja o da destruição? Para achar uma solução, primeiro a gente precisa ter noção do tamanho do problema. O desmatamento não é algo isolado, sabe? Ele mexe com o equilíbrio do planeta inteiro. Afeta o regime de chuvas, o clima global e acelera a destruição do solo. É um efeito dominó em escala planetária. A alternativa que sempre surge nessas discussões é o famoso desenvolvimento sustentável. O conceito, na sua essência, é até simples, mas muito poderoso. Usar os recursos para atender às nossas necessidades de hoje, mas de um jeito que não roube das futuras gerações a chance de fazerem o mesmo. É pensar no longo prazo. E isso nos traz de volta ao começo de tudo, aquele número 8 bilhões. A grande questão do nosso tempo é esta: é realmente possível equilibrar as necessidades de uma população tão gigantesca com a saúde de um planeta que tem recursos finitos? Não tem resposta fácil para isso, mas a busca por essa resposta vai, sem a menor sombra de dúvida, definir o futuro de todos nós.